De certa feita, numa partida de futebol entre amigos, Dori Caymmi acabou rompendo os ligamentos, né, na perna, no joelho. E aí teve que ficar de cama no hospital durante um tempo. Um belo dia, seu pai, Dorival Caymmi, ao visitá-lo, percebeu a profunda irritação que o filho já se encontrava e percebendo mais ainda de que a qualquer hora o Dori Caymmi ia perder as estribeiras ali dentro, né, a paciência dele não é lá muito grande, segundo consta, Dorival sugeriu que levassem um violão para ele. Coisa que fizeram 1 ou 2 dias depois, algo assim. E Dorico, dedilhando lá os acordes de maneira aleatória, uma bela hora ele fez uma sequência harmônica que, segundo ele, lembrou muito os sinos de Ouro Preto, né? E aí vale a dica, né? Primeiro que na cidade de Ouro Preto existe a figura do sineiro, né? Ou seja, não é como na maioria das igrejas católicas, dos centros urbanos, que você tem gravações lá com caixas de som. Não, você ainda tem a figura do sineiro e tem toques específicos para cada comemoração ou para cada dia religioso. E em determinados momentos há uma sequência onde, quando todas as igrejas de Ouro Preto vão tocando seus sinos numa espécie de grande harmonia entre eles, as 13 igrejas, a começar pela Nossa Senhora do Pilar. Né? E aí o que acontece? E é nessa ideia toda, de quem já viu, já esteve em Ouro Preto lá, sabe como é que isso funciona. E Dori Caymmi com certeza foi várias vezes a Ouro Preto. Então ele tocou nos acordes, ele lembrava disso e tal, acabou que fez uma canção, uma melodia, com essa ideia na cabeça. Tempos depois, conversando com Paulo César Pinheiro, ele mostrou a música e contou a história. Paulo César, sabendo da história, sabendo que a mãe de Dori Caymmi era Stella Maris, era mineira, né? Ele resolveu se inspirar um pouco mais e pegou um livro de Guimarães Rosa, né? João Guimarães Rosa, um livro de contos, e nesse livro de contos reencontrou lá o conto Desenredo, onde a ideia de despedida e morte são praticamente sinônimos o tempo todo. Por favor, isso é uma leitura, uma das leituras possíveis naquele conto. E acabou com essas coisas todas na cabeça, né? A história que Dori contava, Ouro Preto, a mãe de Dori, o conto de Guimarães Rosa, tudo isso povoando a cabeça de Paulo César Pinheiro. Ele acabou fazendo, então, uma letra que vai, junto com a melodia de Dori, para o meu entendimento, uma das coisas mais belas do cancioneiro brasileiro. Eu queria mostrar, citar para vocês a música Desenredo, né, de Dori e Paulo César. Obviamente, os acordes que eu vou tocar aqui na abertura, que seriam aqueles acordes originais que o Dori diz que lembra muito o sino de Ouro Preto, no meu caso vai ser uma citação longínqua. Eu não tenho nem num sonho remoto a qualidade musical de Dori, mas vamos tentar fazer uma citação aqui. Por toda a terra que passo, me espanta tudo o que vejo. A morte tece seu fio de vida feita ao avesso, olhar que prende anda solto, olhar que solta anda preso. Mas quando eu chego, eu me enredo nas tranças do teu desejo. O mundo todo marcado a ferro, fogo e desprezo. A vida é o fio do tempo, a morte é o fim do novelo. Olhar que avisa anda morto, olhar que assusta anda aceso. Mas quando eu chego, eu me entrego nas tramas do teu segredo. Minas, é hora de partir.
partir eu vou. Vou-me embora pra bem longe. A cera da vela queimando, o homem fazendo o seu preço, a morte que a vida anda armando, a vida que a morte anda tendo, o olhar mais fraco anda afoito, o olhar mais forte indefeso, mas quando eu chego eu me enrosco nas cordas do teu cabelo. Vou-me embora pra bem longe. Vou-me embora.